Watch your ass! Amy Roger de volta, e nada como uma tarde de sono revigorante após um dia exausto de combates e guerra. Então, dou por iniciada a quarta coletânea de combates com Dal 12. Faz um tempinho já que era para eu ter postado esse vídeo, e alguns patches depois, Dal 12 continua muito boa. E na verdade, mais uma coletânea de cenas improváveis aí com Dal 12. Até alguns testes aí com outras armas, mas enfim. Jogar de Dal 12 numa época aí no BF acabou até que me abrindo novas possibilidades e experiências. Confiram aí nas imagens, e acho que, se não me engano, ainda vou trazer mais dois vídeos desse pra vocês. Valeu! Nessa coletânea vocês verão a importância de se flanquear em mapas. Vocês verão que serão bem recompensados, apesar de às vezes acabar não matando tanto quanto se deveria, mas consegue kills importantes para ajudar a equipe. Thank you.
Team Deathmatch no Caspian Border é um prato cheio para quem gosta de dar umas boas facadas. Nossa, corri tanto pra nada. Estar atento ao mapa também ajuda muito. Preste atenção na cena a seguir.
era uma época que a M26 Mesa estava daquele jeito. Só de olhar pra ela, os inimigos já morriam. Finalmente uma partida ganha. Nessa partida, infelizmente, eu não tive tanta sorte, né? Mas consegui bastante kills. Até experimentei jogar de morteiro, que fazia tempo que eu não jogava. Descobri que tinha mudado muitas coisas nele. Mas enfim, eu não ficava muito tempo nessa com o morteiro aí, porque você acaba se tornando um alvo fácil. Conseguia 1, 2 kills e já caía pra cima. Já que meu time era tão fraco, vamos dizer assim, que não avançava. Não flanqueava, não fazia nada. Tentava tomar as posições na frente, ficando cara a cara, e o time adversário acabou fazendo a festa. Vocês viram no mapa aí do morteiro, ó, quanto inimigo tem ali dentro daquela parte do prédio ali, ó, com aquelas três entradas principais e aquelas duas áreas no meio ali, onde se concentram muitos dos combates aí nesse mapa. Olha, um kill. Tentei mais alguns, mas não deu jeito, eu fui embora. Ah!
agradecer ao pessoal. Mais um vídeo de BF finalizado aí, chegando ao final, com algumas cenas tops aí, outras bizarras como essa aí que eu tenho que entrar na casinha, não sei como é que eu passei por fora, mas enfim. Jogar de Dal 12 me ajudou bastante aí na minha trajetória no BF. Infelizmente eu não jogo mais, às vezes de vez em quando eu jogo de Dal 12, mas agora eu tô jogando mais de L86. E enfim, mais um gameplay, ó, chega ao final. Não esqueçam de comentar aí o vídeo, dizer o que gostaram, o que não gostaram, sugerir algumas séries novas aí. E se quiserem marcar partidas, estamos aí. Valeu, sou M. Roger, fui! Use your ammo, pick it up.